Força Sindical do Paraná esteve em Pato Branco no último dia 20 de novembro, realizando um novo seminário sobre o projeto Eleições Limpas. O coordenador estadual do Eleições Limpas no Paraná pela Força Sindical, Sérgio Butica, deixou claro o teor dos seminários e da campanha pelo projeto. A Força Sindical lançou ontem, no Paraná, a grande arrancada para 150 mil assinaturas que nós nos propomos, Diego, junto ao Instituto da Atuação, e vamos fazer questão de entregar no mês de maio essas 150 mil assinaturas ao presidente, ao Viana, especialmente um ato, quem sabe lá na Assembleia Legislativa, para que se mostre no Paraná a sociedade organizada pode atuar assim. Por isso, todas as tendências políticas hoje presentes, seja qual o partido, todas as tendências hoje sindicais, ou todas as tendências religiosas, ou qualquer outra tendência, pode estar ingressando nesse movimento nacional. Diversas autoridades e lideranças do município e região compareceram para conhecer o projeto de reforma política e prometeram colaborar com a coleta de assinaturas necessárias para que o projeto possa ser apreciado pelo Congresso Nacional. Olha, é uma bela iniciativa, nós queremos parabenizar a Força Sindical que está fazendo isso no estado todo. Queremos nos colocar à disposição enquanto Câmara Municipal de Pato Branco para que possamos auxiliar para conseguir angariar um número máximo de assinaturas em Pato Branco. Isso certamente fortalecerá esse projeto todo. São eixos importantes que necessitam ser feitos uma reforma política urgente no Brasil e nós com certeza estamos apoiando esse movimento. Então essa iniciativa eu acho que é de grande valia, como já foram as outras de iniciativa popular. Nós temos que coletar assinatura, nós temos que pressionar os deputados, porque se fosse da vontade deles já teriam mudado. Por que não mudaram até hoje? Não mudaram porque querem continuar na mesma mamata, nas mesmas tetas, nos mesmos esquemas, e isso não serve à população. Por isso, eu gostaria de pedir para que todo mundo assine, mobilize, pegue toda a família, os irmãos, conhecidos, todos, porque nós precisamos mudar o Brasil, mas de maneira efetiva. Já está colhendo assinatura, aí desde o dia 19, nós estamos aí com uma reunião marcada, só falta aí a data, aí na próxima semana, onde a gente vai estar discutindo com as entidades sindicais, alguns presidentes de partido, alguns ex-vereadores que se propuseram a engajar essa campanha, onde a gente vai estar discutindo aí cada um, que área vai atuar, que setor vai atuar, a gente está arrecadando o máximo de assinatura possível. O projeto Eleições Limpas foi criado pelo Movimento de Combate à Corrupção Eleitoral, MCCE, e propõe várias medidas que visam dar mais transparência ao processo eleitoral do país. Para pressionar o Congresso Nacional a apreciar o projeto, o MCCE vai recolher 1,5 milhão de assinaturas em todo o território nacional. A meta do Paraná é conseguir 150 mil assinaturas até maio de 2014. Você também é convocado a participar. Entre no site do Eleições Limpas, www.eleicoeslimpas.org.br, conheça o projeto e colabore com a coleta de assinaturas na sua família ou comunidade. Venha com a gente mudar o Brasil!